Para você que acompanha a página Roberto Lira Notícia no Facebook, também no canal no YouTube. Boa noite, final de tarde, início de noite, 17 horas 43 minutos, hoje, quinta-feira, 23 de março de 2023. Estamos aqui às margens do Rio Acaraú. Rio Acaraú entre Vila Nayara e o Vila Nayara Varjota e o distrito de Macaraú, zona rural de Santa Quitéria. Ontem nesse local só se passava de canoa. Esse local ontem, vídeo aí que a gente fez a live, estava totalmente tomado pelas águas. A água estava bem mais ali à frente. Aquela placa ali estava, a água quase cobrindo ela. E hoje nós estamos aqui no meio da ponte. Estamos aqui no meio da ponte. Passagem molhada. A água baixou bastante aí nas últimas horas. Vemos aí à frente que fica o distrito de Macaraú. E pra cá é a Vila Nayara Varjota. Vemos aí o leito do Rio Acaraú no final de tarde, início de noite desta quinta-feira. Página Roberto Lira Notícia no Facebook, também no canal no YouTube. Estamos ao vivo e temos aí a correnteza, forte correnteza ainda. Mesmo assim é muita água. Não tá por cima da ponte, mas mesmo assim tem muita água. Estamos direto do as margens do Rio Acaraú. Rio Acaraú entre os distritos de Macaraú, Santa Quitéria e Vila Nayara Varjota. Finalzinho de tarde desta quinta-feira. Agora 17 horas 45 minutos. A água baixou bastante aqui. A ponte já está sequinha aqui, essa parte mais alta. Parte mais baixa ali, alguma pouco d'água. Mas o nível baixou. Mas é muita água mesmo assim. Vamos aí a força da água. Muita água ainda descendo aqui no Rio Acaraú. Acompanhando aqui a imagem aqui no final de tarde e início para início de noite. Se inscreva no canal Roberto Lira Notícia no YouTube. Deixe o like, ativa o sininho. Toda vez que tiver um vídeo novo você recebe a notificação. Se inscreva lá. Acesse o blog robertoliranoticia.blogspot.com. Instagram Roberto Lira Notícia. Raimundo Nascimento, deu um alô para Parazinho. Alô para Parazinho, Ceará. E vocês acompanham as imagens. Finalzinho de tarde aqui às margens do Rio Acaraú. Para início de noite, vamos falar do nosso apoio cultural do Centro Universitário Uniateneu Polo Varjota. Em parceria com o Instituto Formar, traz diversos cursos, cursos técnicos, também profissionalizantes, graduações em diversas áreas. Fica ao lado do CEPAF, próximo à Igreja Matriz, no centro de Varjota. Telefone para contato 0800 006 1717, 0800 006 1717. Centro Universitário Uniateneu Polo Varjota.
Loura Construções, a número 1 de toda a região, na saída de Varjota para Cariré. Loura Construções, fazendo entrega para toda a região. Telefone para contato é o 99615-7424. 99615-7424, Loura Construções. Village Parque Hotel. Village Parque Hotel na saída, as margens, poucos metros da rodovia que liga Varjota e Ipu, Village Parque Hotel. Venha conhecer o Village Parque Hotel, nosso paraíso em meio ao sertão, com piscinas refrescantes para toda a família se divertir em Croatá dos Penhas, Pires Ferreira, bem próximo a Croatá dos Martins, Varjota. E o telefone para contato do Village é o 99963-3993. 99963-3993, Village Parque Hotel. Lojas Hiper, Eletro e Lar, em Varjota, Guaraciaba e Croatá. Paulino K, a melhor concessionária da região em Varjota. Mercantil Sextão do Lar, o Leopoldo em Riotaba, próximo ao galpão. Epa! Próximo ao galpão dos feirantes. Marcelo Viagens, pensou em viajar? Marcelo Viagens, telefone é o 999-356414. 999-356414. Marcelo Viagens. Pra dentro do rio. Vamos ver se... dá certo. Imagem aqui de baixo, abaixo da ponte, para as margens do rio, areia. Olha aí o volume de água. Muita água. Finalzinho de tarde, início de noite. Aqui é Ceará, Brasil. Região norte do estado do Ceará, entre os municípios de Santa Quitéria e Varjota, entre Macaraú e Vila Nayara. Essa água aqui vai direto para o mar. Passa em Cariré, passa em Sobral, pega Santana do Acaraú, Acaraú, e vai essas cidades até chegar na cidade de Acaraú, em várias cidades passando, até chegar no encontro com o mar na cidade de Acaraú. Baixou bastante. Isso aqui nessa altura, ontem pela manhã, que estava uma profundidade muito grande. A água estava muito alta. Uma enchente muito grande. Mas ainda assim continua muito forte aí a correnteza. Rio Acaraú. Ponte que liga, passagem molhada entre os distritos de Macaraú, zona rural de Santa Quitéria e Croatá e Vila Nayara. Vila Nayara não, eu tô naquela direção. É Vila Nayara Varjota, não é Croatá não. Entre Macaraú, Santa Quitéria e Vila Nayara Varjota. Se formou aqui uma praia.
formou aqui uma praia, viu? Página Roberto Lira Notícia. Mais informações a qualquer momento. Boa noite.